que o Maupassant, ele é um romance que é publicado em 37. Estão me ouvindo? Ele é publicado em 37, né? Escrito entre 35 e 37, né? Num momento em que a escritora já é bastante conhecida pela repercussão de outros textos seus aí dos anos 30, né? E nessa série de romances, o Maupassant traz algumas novidades que já foram assinaladas por alguns trabalhos críticos, né? O fato de não tratar, como até então ela fazia em seus romances anteriores, de períodos contemporâneos à escrita, né? Tem como Indiana, de 32 ali, né? Valentina, Lélia, né? São os romances considerados romances feministas, né? Em que a história, digamos assim, né? Ela é praticamente apagada dessas narrativas, né? Então, surge muito sutilmente. Nesses romances, normalmente ela trata também de questões ligadas a uma personagem mulher, né? Gere o título, né? E tematiza, sobretudo, o casamento, o lugar da mulher na família, na sociedade. E Maupassant também, né? Amor e casamento estão no centro da narrativa. Mas a perspectiva da história é outra, né? A realidade histórica, ela aparece muito mais fortemente, ela é muito mais significativa, e se expande para um questionamento ainda mais amplo, né? Problematizando a vida social, a política, de uma forma muito mais clara, né? Como eu vou tentar mostrar um pouquinho aí adiante. Então, a propósito, a gente vê que muitas vezes Maupassant, ele é classificado como um romance histórico, inclusive, né? Entre outras categorias, né? Romance de formação, romance de família, né? Tendo dimensões do gótico, do barroco, do policial, etc. Tá? Então, ele é muito problematizado, analisado, né? Nesse sentido mesmo de seu gênero. Bom, então aqui se apresenta a questão do nosso simpósio, né? Que é propriamente da invenção do romance e das implicações teóricas da sua formação, que no limite, não é exatamente por causa de Maupassant, mas no limite tem tratado também das impossibilidades do romance, né? Bem, dito isso, a leitura de Maupassant, então, que eu vou propor, né, discute o tratamento dado à Revolução de 1789 nesse romance. Dessa revolução que não cumpre suas promessas, né, que não realiza, digamos assim, efetivamente o seu ideário. Lembrando que estamos em 1837, 1835, quando ela começa a escrever esse romance. Tá? E nesse momento, a monarquia de julho, aí nos anos 30, especialmente 35, já em 35, mostra o seu conservadorismo, mostra a sua força de repressão contra as insurreições. Né? Vide os casos de Lyon, Paris, né, em 1834. Além dos longos processos em Paris que vão acontecer por conta dessas insurreições populares. Então, Jorge Sand é uma republicana convicta, né? E nesse período, 1835, ela volta todas as suas forças aos debates políticos diante do fracasso das revoltas populares. Tá? Ela se aproxima de Pierre Leroux, né? Orientada por Sainte-Beuve, etc. Então, tem uma vida ativa, né, e um interesse muito forte pelas questões políticas e intervém efetivamente nessa discussão. Então, a Jorge Sand, nessa circunstância aí dos anos 30, me parece que problematiza em Maupassant, né, quando ela escreve esse romance, alguns aspectos do, vamos dizer assim, da forma do romance propriamente, né, ou do romanesco, se a gente quiser. Nem sempre de um modo muito evidente, né? Mas alguns aspectos que eu gostaria de trazer aqui. Lembrando que a própria autora ela vai designar Maupassant como conto, né? E como romance em momentos distintos, né? Ela trata conto ou romance em diferentes situações.
O predomínio vai ser de romance, mas ela sinaliza com o termo conto em algumas ocasiões. Bem, prosseguindo, então, para esclarecer o meu ponto, a questão que eu coloco é de que forma, questão principal aqui, né, do meu olhar sobre Maupassant, é de que forma a história, a realidade histórica, ela está integrada em Maupassant. E como o enlace entre história e ficção afeta ou define a natureza das formas aí, ou dos gêneros, ou se quisermos, os subgêneros, né, que compõem esse texto. Especificando ainda mais esse meu foco, a questão que se coloca: por que e de que forma os personagens, que não são muito numerosos no romance e que representam o clero, a nobreza e o povo, a burguesia está de fora, não aparece, né? De que forma esses personagens, ele aparece como uma espécie de porta-vozes de uma ética social iluminista e, finalmente, a gente pode dizer, de caráter utópico. Tá? Eu não vou responder tudo isso, obviamente, mas eu vou abrir essa discussão, pelo menos trazer alguns elementos para esse debate. Do ponto de vista da estrutura, o romance tem dois narradores. Tá? O primeiro narrador é um jovem que escuta as aventuras de Bernardo Maupas. Né? Bernardo Maupas, esse sim vai ser a segunda, né? Mas a segunda vai fazer a segunda narração, a segunda entrada, sendo enquadrada pelo jovem narrador, mas vai ser a voz narrativa principal. Então, o primeiro jovem vai fazer apenas três breves intervenções ao longo do romance, né? Mas Bernard, narrando em primeira pessoa, é quem vai enquadrar os fatos e vai ser o enunciador quase onisciente dessa narrativa. Tá? A narrativa, ela abrange direta ou indiretamente a história de 1700 e 57 até 1837. Tá? 57 é o ano de nascimento do narrador Bernard, que vai ter 80 anos ali quando no presente, né, dessa narração, que é em 37. Tá? Ou seja, do ponto de vista do presente da narração, que é 37, Bernard tem em conta, já tem em conta, né, a travessia revolucionária e todos os seus reveses e consequências até aquele momento. Ou seja, fim do antigo regime e quase 40 anos de França pós-revolução. Mas, a rigor, a narrativa factual, ela remete, né, os dois jovens ouvintes, né, e o leitor também, essencialmente, factualmente, né, a narrativa remete apenas ao antigo regime. Tá? A narração do Bernard trata de eventos dos anos 70, 1770 a 1785, mais ou menos. Então, os anos que precedem a Revolução. Tá? Então, factualmente, esse é o miolo, esse é o nó, digamos assim, da contação, né, dos eventos. Tá? Então, o que eu estou dizendo é que a Revolução Francesa, ela não aparece como evento narrado, né? Ela aparece de uma outra forma. O título Maupas, diferentemente também de romances anteriores da George Sand, que são geralmente epônimos de uma personagem individual, né, a Indiana, a Valentina, a Lélia, né, aqui nesse caso ele vai se referir a um nome de família, né, o nome de família dos amantes protagonistas. Esses amantes, eles provêm ambos de dois ramos da mesma família nobre, né, família Maupas, de nobreza. Bem, qual o centro da intriga? Bernard e Edmé são primos, eles se amam, mas possuem formação moral e intelectual distintas, apresentadas como opostas e como irreconciliáveis. E aqui a gente tem o nó moral e sentimental. Edmé, a moça, ela representa a parte civilizada da família, o lado civilizado da família. É uma cidadã formada pela leitura de Rousseau e pela poesia, e também uma adoradora da filosofia das luzes do seu século. O Bernard,
aparece em contraste como um selvagem, um bruto iletrado, né, seguindo as características da linhagem desse seu ramo familiar, cujo universo é predominantemente masculino, formado por 8 tios. Bom, Edmê então desafia Bernard a se educar para aceitá-lo como esposo. E o que Bernard vai narrar, então, aí é a sua trajetória, né, de tentativa de aproximação da prima, de sedução da prima, nesse seu empenho consentido de transformação intelectual. Ou seja, ele vai se educar para casar com Edmê. Tá? Bem, voltando para a questão da Revolução. Ainda que a Revolução ela não esteja registrada como evento narrado, né, como eu já disse, e 1830 também não aparece como evento, nem é mencionado no romance. Tá? Então, a Revolução ela não aparece como uma experiência testemunhada, né, pelos personagens. Eu considero que ela é constitutiva do romance, né? Constitutiva em alto grau, porque aparece como um apelo incontornável aos personagens, aparece como uma experiência definidora ou mesmo formadora, né, da mentalidade política. Então, há alguns discursos aí que vão sinalizando no texto, né, o aprendizado a se fazer, né, um aprendizado necessário a ser feito para a construção da sociedade justa que os tempos do esclarecimento exigem. Então, é um ar novo, né, que a Revolução trouxe, né, e deixou, e que está ali naquele momento histórico. Os personagens em Maupas consentem em favor dessa mudança, né? Eles se movem na direção dos ventos da Revolução e reiteram a sua pauta politizadora e igualitária. Com exceção, né, no romance, com exceção apenas dos velhos Maupas, lá da linhagem do Bernard, né, que são os ascendentes diretos do Bernard, esses sim ignoram as luzes do pensamento por estarem ainda confinados em um mundo feudal e violento, mas estes serão, ao longo da história, exterminados ou punidos. Só uma fala do narrador aqui para entender o tom da narrativa. A Revolução Francesa, diz o narrador, a Revolução Francesa mostrou que o povo possui fogosa eloquência e lógica implacável, por exemplo, né? Então, esse é uma intervenção, um comentário do narrador, nesse sentido de mostrar o quanto a Revolução fez algo, deixou suas marcas no pensamento e na concepção política. No caso de Bernard, algumas palavras suas que preparam a narração no início do romance, elas são esclarecedoras dessa construção romanesca que une a evolução da sua educação individual à história coletiva. Tá? Então, o Bernard diz o seguinte, ele lamentando lá a providência por ter lhe dado o mesmo tempo de vida de que os outros demais seres humanos, né, ele diz o seguinte, não mereceria viver tão pouco, né, precisaria viver muito mais, uma vez que se transformar de lobo em homem, né, é preciso uma luta, foi preciso, ele coloca no presente, né, é preciso uma luta de 40 ou 50 anos, né? Então, para usufruir, para gozar dessa vitória, eu precisaria viver pelo menos muito mais do que 100 anos. Né? Então, ele faz esse comentário irônico, né, dizendo que o esforço é tão brutal, né, de mudança, né, nesse processo de mutação, que eu mereceria muito mais do que isso. Em suma, a aprendizagem do personagem Bernard, deixa eu ver meu tempo aqui, que serve também para ilustrar a magnitude da tarefa histórica que está em jogo, ela pode ser sintetizada da seguinte forma, né? No início, são as trevas da Idade Média, lá do lugar onde ele mora, da família Roche-Maupras, né, que é a propriedade, e no fim,
as luzes da Revolução, americana ou francesa, porque a Revolução Americana aparece, a Guerra de Independência aparece também, essa sim é tematizada no romance. O Bernard, no início, é um animal bruto, no final, o Bernard é um cidadão, né, que se beneficiou dos saberes da sua prima e das virtudes revolucionárias da Guerra de Independência, de que ele participa, então, diretamente, por 7 anos na América. Então, essa também é uma etapa de sua formação, de seu aprendizado. Bem, nesse ponto, o personagem representante do povo se chama Paciência, paciência, né? Ele também merece ser observado, né? Ele é um filósofo, vou apresentar rapidamente, ele é um filósofo rústico, né? Embora esteja longe de aprender a ler com facilidade, ele se distingue também pela sua capacidade intelectual, dispondo de uma sabedoria lógica quase inata. E, para além disso, ele é dotado de grande sensibilidade e pontifica, por exemplo, que é permitido ao homem, sem degradar, diz ele, eu cito, né, é permitido ao homem, sem degradar sua razão, povoar o universo e explicá-lo com os seus sonhos. Tá? Então, é uma figura do povo que frequentemente recusa a sociabilidade, recusa suas regras, mas vai ter na narrativa uma função reguladora, né? Uma função reguladora nessa sociedade nova que se anuncia. Ele distribui mantimentos aos pobres, no julgamento final ele vai ser responsável por depoimento decisivo, né? Contra os malfeitores Antônio e Jean Maupras, né? E vai ser finalmente nomeado por unanimidade juiz do distrito após a Revolução Francesa. Então, essa é uma caracterização interessante, mostra um pouco o perfil desse personagem representante do povo aí no romance. A educação, e aí a gente tem que entender por educação também a cumplicidade, né, dos ideais com os ideais igualitários, é assim o dispositivo que vai apagando ao longo do tempo os antagonismos sociais ou familiares, dando vitória aos herdeiros de Rousseau. Então, numa narrativa que parece inspirar, né, ainda dentro desse universo de aproximação das figuras de classes diferentes aí no romance, numa narrativa que parece inspirar nas viagens dos contos filosóficos de Voltaire, o nobre Bernard conta sobre o sentimento de congraçamento que experimenta em viagem para a Suíça. Viagem que faz com seus excelentes companheiros, o Patience, esse citado já, Marcasse, Arturo, Abade Aubert, que são os parceiros de trajetória. O Bernard revela, então, que eles dividiriam, se dependesse dele, para sempre a mesma mesa. Diz ele, então, sobre essa aproximação com os amigos de origens distintas. Algumas pessoas tiveram o mau gosto de se espantar com isso, né? Com essa solidariedade entre diferentes. Deixei as pessoas falarem o que quisessem, né? Há circunstâncias que apagam radicalmente todas as distâncias imaginárias ou reais das classes e da educação. Numa perspectiva narrativa mais ampla, eu lembro que o primeiro narrador, o que abre o romance, né, aquele que escuta a história do Bernard, ele remete aos lendários Cartouche e Barba Azul, sugerindo uma dimensão de fábula para a história dessa família Maupras, né, que vai ser contada. Mas mais do que mera curiosidade, esse narrador, ele diz que precisa resolver um problema filosófico. Tá? Esse jovem narrador, o primeiro. Tá? Eu vou depois alinhavar aqui nos meus últimos minutos com. Já está terminando o tempo? Com o meu fechamento. De fato, a narração dessa história sentimental, que se comunica diretamente com os efeitos de uma revolução inacabada na França, mantém em seu fio, de algum modo, algo de maravilhoso. Afinal, os ancestrais da selvageria Maupras, associadas no início da narrativa
ao horrendo lendário, lá com Barba Azul, né, vão ter por substituta a harmonia utópica, né? Então a gente tem o obscurantismo no início, mas a gente vai ter no final da narrativa a utopia da harmonia e do entendimento e da solidariedade, né? De qualquer forma, vou usar aqui os termos de Pascal Jonchère, que estuda o romanesco nessa obra, né? Então, a gente pode dizer que uma dimensão didática, né, e o senso político do romance se afirmam numa espécie de exegese da moral do conto, né? Retomando a questão aqui desse universo, vou chamar de romanesco, né? Que é o universo do conto. E a esse respeito aí, é a própria Jorge Sondo que fornece pistas nos seus textos de abertura que antecedem essa narração, né? A gente tem dois textos aí, uma notícia que é datada de 1851, e nessa notícia ela denomina seu texto de romance, né? Mas tem um outro texto, que é uma dedicatória que ela fez antes dos anos 30, que ela qualifica o Maupras como conto, né? Chama de conto este conto, possivelmente pelo caráter oral dessa história, mas também pela, o que parece, né, pela relação complexa que estabelece entre a lenda e a história, né? Os traços lendários e maravilhosos que se encontram aí, nessa espécie de símbolo aí que ela constrói. Então, para terminar, em suma, quando Sand ela historiciza o seu romance, né, quando ela historiciza Maupras, ela não faz, por exemplo, como Balzac ou Stendhal, registrando como uma crônica do século XIX ou de 1830, né, exatamente naqueles termos. Em Maupras, a história, essa realidade histórica, ela faz as suas representações simbólicas na família. A autora traduz numa história de amor e família a mutação da sociedade antiga para a moderna e sugere como essa história pode incidir em algumas gerações dentro de um sistema familiar. Mas esse processo de realização da história, né, de concretização da revolução propriamente, né, esse processo deve ser precipitado e acelerado por seus agentes, que no romance eles vão sustentar uma filosofia da história que repousa em um progressismo, uma filosofia que a gente pode dizer que se insurge contra determinismos, né? Conforme está dito aqui numa citação que eu vou fazer para vocês, né? Conforme está explicitado nas linhas finais do romance, que foram acrescidas pela autora em 1851. Ela acrescenta umas 50 linhas ao romance em 51. Então, eu vou citar uma frase, duas frases dessa passagem final. O Maupras diz o seguinte, o Bernard Maupras diz o seguinte: não acredite na fatalidade, ou ao menos não leve ninguém a se abandonar, a se deixar levar por isso, pela fatalidade. Eis aí a moral de minha história. Tá? Então ela larga, ela acrescenta uma dimensão mais moralizadora, ou mais explícita, pelo menos, a sua história. Né? A história é a mesma, mas ela torna isso mais explícito. Assim, o romance propõe, me parece, uma compreensão finalista da história. A perfectibilidade social é o norte dessa filosofia. E nessa concepção de Jorge Sand, o grande trabalho da revolução é dar sentido, sentido político, ideológico e moral a essa história. É isso aí, eu termino por aqui. Obrigada. Então, Beatriz, obrigada pela sua apresentação. A gente fica final, se tiver questões, tá? Comentários. E eu vou passar então direto para Juliana Gamboge,
que vai apresentar Método e Arte, a parte de romance em A Feiticeira, de Jules Michelet. Obrigada, Andréia. Só Vitor, não sei se você está aqui. Eu vou precisar compartilhar um PowerPoint com as citações só. Ah, eu vou Pode usar as ir citações um direto ali pouco. embaixo, ó, Juliana. Tá vendo? É, né? Apresentar. Tô. Vou tentar entrar aqui. Eu não, eu, se eu fizer bobagem, vocês me falam, tá? Por favor. Vamos ver se vai Vamos, você entrar quer direitinho. que eu guie você? Ah, eu acho que eu consegui, mas vocês me digam aí se estão vendo. Tá, Sim, tá ok. sim. Ok. Então, eu vou ficar sem ver vocês. Qualquer coisa, por favor, me sinalizem, tá? Dá para ver do lado. Ah, tá. Não, aqui não. Sumiu tudo para mim. Enfim, eu vou ler um texto, porque senão eu me perco. E o meu texto é sobre um amigo da George Sand. O Jules Michelet. Bom, eu começo esse texto apresentando-lhes meu objeto. Eu vou tratar da feiticeira, romance, história de Michelet, livro da produção historiográfica de Michelet, ou, para falar com Roland Barthes, um dos grandes leitores do Michelet, o livro de predileção de todos os que amam esse historiador oitocentista. Se a recepção micheletiana não costuma apresentá-lo como um exemplo de boa historiografia, mas, ao contrário, como historiador que muito facilmente abandona as sólidas realidades em proveito da imaginação, sua feiticeira agrava o problema, porque, provavelmente pelas razões que fazem dessa obra a predileta do semiólogo. Eu cito Barthes por haver na feiticeira uma audácia particular, reunindo de maneira incondicional todas as tentações de Michelet e se instalando assim deliberadamente na ambiguidade, na totalidade. Fim de citação. A totalidade, no caso, seria da fusão entre história, mito e romance operada no texto. Com efeito, A Feiticeira, título da última fase da produção do historiador, escrito em 61, lançado em 62, tem uma construção peculiar. Pretendendo-se uma história da feitiçaria moderna, ela opera com um corte cronológico de longa duração e se divide em duas partes, dois livros na terminologia do autor. O primeiro, remontando rapidamente às origens da sociedade medieval, concentra o foco narrativo na Baixa Idade Média, em particular entre os séculos XII e XIV, encontrando aí as raízes da feitiçaria moderna, ou seja, de matriz cristã, onde o satanismo e a missa negra se formulam pela primeira vez. O segundo livro, cobrindo o que Michelet nomeia como vulgarização da feiticeira, oferece uma história concentrada na expansão do fenômeno, cobrindo dos séculos XV ao XVIII. Essas duas etapas de análise do fenômeno operam a partir de categorias narrativo-analíticas distintas. O primeiro livro adota um tom fortemente romanesco lendário, Michelet chamará de Idade Lendária da Feiticeira, marcado por um hiperbolismo imagético, no abrigo do qual se desenvolve um fio fictício, uma citação, biográfico e dramático, narrando a vida de uma mesma mulher ao longo de 300 anos. Aquela que primeiro faz o pacto com Satã, a feiticeira original, matriz da feitiçaria moderna. Já o segundo livro adota um tom bem mais convencional, retomando criticamente a expansão do fenômeno, os manuais inquisitoriais e, ao final, os grandes processos de feitiçaria que sacudiram e escandalizaram a França entre os séculos XVII e XVIII. Muito resumidamente, isso significa que, no primeiro livro, os personagens e fatos principais são a feiticeira, em maiúscula sempre, Satã, o pacto e o sabá. Enquanto no segundo temos Sprenger e Delancre, dois importantes autores de manuais de caça às bruxas e eles próprios juízes, né, em processos inquisitoriais, ou ainda Madeleine Bavan e Catherine Cadière, partícipes e acusadas nesse tipo de processo. A leitura bartesiana, matricial para a recepção literária moderna de Michelet, privilegia a dicção lendária presente no livro 1 como chave de interpretação para a feiticeira. A presença dessa substância mágica, termos de Barthes, comprometeria a história de Michelet,
enfeitiçando o narrador de forma a gerar o que o semiólogo chama de, eu cito, ambiguidade do julgamento racional, distorção entre o real e o racional, essa primazia do evento sobre sua causa material, fundando uma nova racionalidade. Não me alongarei aqui nos argumentos bartesianos, tampouco na exploração relativamente vasta da fortuna crítica desse livro, ao contrário do que eu pretendi no resumo, não deu para juntar tudo. Limito-me apenas a indicar que, no geral, ela tende a emprestar a feiticeira os traços de uma profecia dos saberes consagrados por um certo século XX à moda francesa, como se o historiador Michelet antecipasse de modo inconsciente o que irão propor uma história das mentalidades, uma antropologia, a psicanálise, os estudos literários, a moda semiológica e assim por diante. Em sentido um tanto diverso, o que me interessa é apenas indicar como essa obra, celebrada exatamente pelo que se considera sua parte de romance, em boa medida foi concebida por Michelet como um anti-romance, como um romance às avessas, ecoando aqui o grande princípio satânico narrado na Feiticeira, segundo o qual tudo deve ser feito exatamente ao reverso do que a ordem vigente estabelece. Com efeito, Michelet parece algo endiabrado quando ironiza de antemão os leitores potencialmente ávidos a ver nessa história uma obra de literatura. Eu cito, e aqui a citação está projetada: eis agora meu pecado aonde a crítica me espera. Nessa longa análise histórica e moral da criação da feiticeira até 1300, ao invés de me arrastar em explicações prolixas, eu tomei frequentemente um pequeno fio biográfico e dramático, a vida de uma mesma mulher durante 300 anos, 3 séculos. Isso, notem bem, em 6 ou 7 capítulos somente. Nessa mesma parte, tão curta, sentir-se-á tranquilamente quanto tudo é histórico e fundamentado. Como o tempo que nos foi acordado limita bastante o desenvolvimento dos argumentos, tanto mais quando esses argumentos são resultado de muito tempo, eu tenho muito tempo pesquisando, trabalhando com essa obra, sintetizarei ao máximo minhas colocações, buscando estruturá-las a partir de alguns trechos da obra e, em particular, do livro 1, ainda que isso implique abrir mão de outros elementos que certamente enriqueceriam e provavelmente complicariam a minha chave de leitura. Passemos então ao primeiro trecho. Citação longa, tá, gente? Por isso que eu projetei. A idade terrível é a idade do ouro. Chama assim a dura época em que o ouro teve seu advento. Foi no ano de 1300, sob o reinado do belo rei, que se creria feito de ouro ou de ferro, que jamais disse uma palavra, grande rei, que pareceu ter um demônio mudo, mas que tinha um braço potente, forte bastante para queimar o templo, longo bastante para alcançar Roma e, com uma luva de ferro, dar o primeiro bofetão no Papa. O ouro, então, se torna o grande Papa, o grande Deus. Não sem razão. O movimento começou na Europa com as cruzadas. Só se valoriza a riqueza que tem asas e se deixa mover a das trocas rápidas. O rei, para acertar seus golpes à distância, só quer ouro. O exército do ouro, o exército do fisco, se espalha por todo o país. O senhor, que trouxe seu sonho do Oriente, quer sempre maravilhas: armas das damasquinadas, tapetes, especiarias, cavalos preciosos. Para tudo isso, é preciso ouro. Quando o servo traz trigo, ele o empurra com o pé. Não é o bastante, quero ouro. O mundo mudou nesse dia. Até então, em meio aos males, havia no tocante ao tributo uma segurança inocente. Ano bom, ano mau, o imposto seguia o curso da natureza e a medida da colheita. Se o senhor dizia, é pouco, se respondia, meu senhor, Deus não deu mais. Mas o ouro, que tristeza, onde encontrá-lo? Não temos exército para tomá-lo das cidades de Flandres. Onde cavar a terra para lhe tirar seu tesouro? Ah, se o demônio, se o espírito dos tesouros escondidos nos guiasse. Eis o início do capítulo 5 do livro 1 da Feiticeira, intitulado Possessão. Ele ilustra bem o conjunto de recursos narrativos em ação, postos em ação nessa obra e que conferem a essa metade do livro um tom literário.
De um ponto de vista narratológico, a mescla entre discurso direto, indireto e indireto livre, emprestando movimento à cena, ao se combinar a alta carga ekfrástica ou imagética, dota o discurso de uma força plástico-dinâmica que, no geral, estaria nas antípodas de um discurso da verossimilhança histórica, fatualizada. Some-se a isso a imprecisão espaço-temporal e os personagens anônimos, ou metaforicamente nomeados, cuja identidade se dilui na personificação simbólica, e teremos o grosso dos recursos literários de sabor lendário empregados por Michelet. É este o tom que domina, embora não exclusivamente, todo o livro Um da Feiticeira, e é nele que se abriga a ficção da origem da feiticeira com maiúscula, o romance tricecular da pequena serva de gleba do século XII, seu gênio do lar, que com o avanço do tempo, pouco a pouco, vai crescendo em poder e em corpo. É, ela, a mulher do vestido verde, ele, o espírito possessor, essa é a intriga do capítulo em questão, desse capítulo possessão, até que com o pacto, tema do capítulo seguinte, ambos se convertam na grande feiticeira e no grande sabá. A tomar esse um trecho, não espanta que essa obra se classifique prioritariamente na estante das ficções. No melhor dos casos, ficções históricas, lembrando a febre escotiana, da qual Michelet foi uma das vítimas no início do século. Caso seu leitor, percebendo as pistas referenciais incrustadas no texto, cruzadas, fisco, servo, senhor, 1300, desconfiasse de uma história por trás da história. Se for assim, quem sabe ele descobrirá que o belo rei, finalmente, tem nome próprio, Filipe IV de França, ou Filipe o Belo, e que, a seguir os seus cronistas, não era de muitas palavras, mudo, portanto, mas feito de ouro, já que seu reinado efetivamente introduziu a conversão do fisco em espécie para o fisco em moeda. E então poderá entender por que esse belo rei tem braço forte, pelo menos forte bastante para extinguir a mais poderosa ordem religiosa da cristandade, os templários, punindo com a fogueira seus principais chefes, a tal queima do templo, e forte e longo, já que promoveu o primeiro enfrentamento direto e explícito com a autoridade papal, cujo confronto final, vejam só, se conclui com uma bofetada na cara de Bonifácio VIII. Óbvio que a descoberta de uma história por trás da história não anula os efeitos literários do entrecho em questão. Tampouco justifica, per si, a pretensão de Michelet em afirmar ser a feiticeira seu livro mais inatacável. Essa é uma citação. Também é certo que esse extrato não termina exatamente aí. Como vocês podem constatar, há um número no final da última palavra, indicando a existência de um texto de rodapé, procedimento pouco ordinário em um romance ou lenda, e cujo texto eu mostro a seguir. Os demônios atormentam o mundo durante toda a Idade Média, mas Satã só toma sua forma definitiva, não toma sua forma definitiva antes do século XIII. Os pactos, diz o senhor A. Maury, é Alfred Maury, são muito raros antes dessa época. Acredito nisso. Como contratar com aquele que ainda não existe? Nenhum nem outro dos contratantes estava maduro para o contrato. Para que a vontade chegue a essa extremidade horrível de se vender pela eternidade, é preciso que ela tenha desesperado. Não é, de forma alguma, o infeliz que chega ao desespero. É o miserável, aquele que tem perfeito conhecimento de sua miséria e que sofre ainda mais por não esperar nenhum remédio. O miserável, nesse sentido, é o homem do século XIV, homem de quem se exige o impossível, imposto em dinheiro. Neste capítulo e no seguinte, demarquei as situações, sentimentos, os progressos no desespero que puderam levar ao tratado enorme do pacto, e o que é bem mais do que o simples pacto, o horrível estado da feiticeira. Nome prodigado, mas coisa tão rara. E que não era menos do que um casamento e um tipo de pontificado. Para facilitar a exposição, amarrei os detalhes dessa delicada análise em um leve fio fictício. De resto, o enquadramento importa pouco. O essencial é compreender bem que tais coisas não vieram de modo algum, como se tentou fazer crer, da leviandade humana, da inconstância da natureza decaída, das tentações fortuitas, da concupiscência. Foi preciso a pressão de uma idade de ferro, de necessidades atrozes. Foi preciso que o inferno mesmo parecesse um abrigo, um asilo contra o inferno daqui de baixo. Diferentemente do entrecho principal, não me parece que essa nota inspire grandes comentários formais.
A leve heterodoxia citacional, parcialmente desculpada pelo fato de que as regras da ABNT ainda não representavam um dos 10 mandamentos da vida intelectual, também se arrefece quando sabemos se tratar não se tratar da primeira remissão aos livros do senhor Alfred Maury, cujos títulos e datas figuram corretamente na lista bibliográfica de fim de volume. Mas se o tom da nota não me parece merecer grandes comentários, embora eu possa retomá-lo no final dessa apresentação, visto o coloquialismo e o apriorismo, que são traços característicos do estilo mesmo schlittiano, o que ela propõe, tanto por sua presença como em seu conteúdo, me interessa mais. Como presença, ela ilustra, em primeiro lugar, um procedimento explicitamente recorrente na feiticeira. De fato, o livro acumula um aparato crítico interno poucas vezes encontrado, não apenas na obra micheletiana, quanto na de seus contemporâneos historiadores. Além de uma profusão de notas e lista bibliográfica no final de volume, acrescente-se o capítulo final, notas e esclarecimentos, retomando e justificando ponto a ponto os principais argumentos do livro, suas fontes, seus desafios. Outro aspecto exemplar é o fato de ser ela o último elemento gráfico antes de um corte textual exibido através de um espaçamento e parágrafo na página, de forma a que cada entrecho funcione como bloco textual, e este é o primeiro entrecho de uma série, da série que compõe o capítulo. Esse recurso a blocos textuais é generalizado em todo o livro, e cada bloco funciona como uma pequena unidade discursiva completa, podendo conter apenas uma narrativa, apenas uma análise, ambas com recurso dialógico ou sem recurso dialógico, ou um misto das duas, e esse procedimento é adotado em todo o livro, promovendo uma espécie de mistura de modos de discurso, que no caso do romance da feiticeira, o afeta justamente porque o interrompe sem parar. O fio fictício, leve ou não, é todo entrecortado e atravessado por fios de outra natureza. Passemos então para a natureza, ou o conteúdo da nota. Ela coloca em destaque, primeiro, a voz do narrador e, em seguida, a tese principal e original do livro, em itálicos do autor, tá? A feitiçaria, a ideia da feitiçaria como fruto de uma situação histórica concreta e singular, em que a vida do servo toca um ponto inédito de desespero absoluto, porque consciente de sua miséria. É a delicada análise dessa progressão do desespero que será exposta através do tal leve fio fictício, mas também dos demais blocos textuais de tipos diversos, não necessariamente ficcionais, que enquadram a lenda da feiticeira e cujo sentido seria o de facilitar a exposição, segundo Michelet, e nesse sentido assegurar o essencial, a saber, a boa compreensão de que tal fato se prende e se deve a um conjunto específico de circunstâncias singulares e não de supostos atributos morais próprios e perenes à natureza humana, leviandade, inconstância, concupiscência, e assim vai. A montagem dessa tese, suas etapas principais, as ações e eventos concretos que pouco a pouco dispõe Satã como horizonte inexorável para uma parcela importante da cristandade ocidental, é de fato cuidadosamente delineada ao longo do livro 1 e, por seu turno, condensada na historieta da pequena serva de gleba, magrinha como os santos das igrejas, que pouco a pouco cresce, infla, toma um vestido verde, enquanto vê seu doente cada vez maior, mais forte, mais impetuoso, até que se torne completamente senhor de si e dela também. A cada passo dessa história, rodapés citacionais e ou explicativos, blocos textuais de tipo analítico ou ainda narrativo analítico, emolduram a ficção e, em certa medida, a contêm, impedindo que ela se autonomize da massa discursiva informacional que a circunda. Claro que ainda assim resta um tanto que poderia ser uma parte ficcional para além do que efetivamente aconteceu. Aliás, mentira. Eu li mal. Claro que ainda assim resta um tanto de poderia ser no corpo do que efetivamente foi. Era essa frase. E se vocês reconheceram agora um eco aristotélico, se não estarão errados.
indicar e explicar os fundamentos filosófico-historiográficos sobre os quais Michelet apoiava sua ficção da feiticeira, isso, ideia de história, de modo que ela se constituísse, a seus olhos, como obra de historiador, não é uma tarefa que eu consiga espremer em poucas páginas. Indico aqui apenas o papel central da teoria do conhecimento de Jean-Baptiste Vico, filósofo que ele traduziu e introduziu no debate oitocentista, e única influência que, ao longo de toda sua vida, jamais renega. Com Vico e certa tradição filosófica que ele representa, o peso do discurso lendário pode ganhar foros de horizonte lógico, mental e linguageiro, próprio a esse universo medieval, promovendo um esgarçamento consequente, a meu ver, pelo menos, da ficção em proveito da história. A partir dele, não é difícil seguir desfiando esse tecido ficcional e descobrindo em seu avesso a malha da história e a trama do historiador com e contra a maneira como a feiticeira foi percebida no passado e é compreendida no presente. Não retraçarei aqui as críticas particularmente ferinas que Michelet desfere contra a Igreja Católica e seus doutores, cujos chapéus escondem mal as, cito, monumentais orelhas de burro com as quais seus crânios vazios são ornados. Tampouco detalharei os ataques contra os estados poderosos e a elite intelectual que, durante séculos, por conivência ou desinteresse, ajuda a perpetuar o horror, inclusive com golpes de sarcasmo ou ironia. Mas gostaria de lhes trazer algo na maneira como Michelet lida com as ficções sobre a feitiçaria, tão à moda e a gosto do século XIX. À primeira vista, ele parece ignorá-las, ou, quando as evoca, é apenas para dispensá-las como fontes para essa história. O que, diga-se de passagem, para Michelet não é um problema, ele usa muito ficção como fonte mesmo, fonte historiográfica sem nenhum problema, mas nesse caso. Então, assim ele vai dizer do Nodier, do Trilby, do Nodier, que fez um sucesso danado, é uma história de feitiçaria. O Trilby do Nodier e a maioria dos contos análogos são falhos por não irem até o momento trágico em que a pequena mulher reconhece no diabrete o amante infernal, que é exatamente a progressão do desespero, tá? O reconhecimento do desespero. Da mesma maneira, mais adiante, ao mencionar o luminar dos romances históricos dos 800, não se constrange em dizer, eu cito, o Front de Boeuf, eu usei em francês, enfim, tem que traduzir, de Walter Scott. Os senhores de melodramas e romances são pobres coitados diante dessas terríveis realidades. O Templário de Ivan Noé é outra criação frágil e muito artificial. Fim de citação. Não se trata aqui exatamente de uma recusa a priori da ficção, como, espero que tenha ficado claro. Ainda que este livro, A Feiticeira, traga, como outras obras de Michelet, algo do célebre anátema contra a literatura que a história de todos os tempos parece ter sempre desposado. Tem uma frase na Feiticeira, em determinado momento, que ele diz: já se constatou que a literatura frequentemente exprime o exato inverso dos costumes. Mas o acionamento do veto ao ficcional por um autor expert no manejo de suas técnicas visa que menos o procedimento em si do que a sua, digamos, sempiterna função social, a suspensão da crença. Diz o autor: ninguém. Tá funcionando para você, gente? A Juliana Não, caiu ou perdeu o deu uma som? travada aqui na internet. Parece Juliana? caiu. Será que ela caiu? Parece que Mesmo. sim. Que a imagem ficou congelada. É, eu acho que caiu. Esperar um pouquinho. Engraçado que está aparecendo aqui ainda, como se ela estivesse participando. Vamos. Juliana, você está ouvindo? Caiu mesmo. Estava indo tão bem, sem nenhum problema. Daqui a pouco volto. Sempre tem isso, né? Porque dessa vez estava indo bem, não tinha dado problema até agora. Acho que ela saiu. Acho que... Peraí, deixa eu ver se ela tá aqui, né?
Ela deve entrar de novo. Espero que não tenha sido uma queda da internet geral lá, né? Porque é isso. Também não tá me vendo aqui no WhatsApp, não. Gente, vamos esperar só um pouquinho, porque eu não estou conseguindo falar com ela nem pelo WhatsApp. Eu acho que deve ter dado uma pane lá no próprio Ok. sinal, talvez, né? Então, Sim, esperamos um pouco isso. enquanto ela não conseguir, Vamos aguardar. espera só um pouquinho. Se demorar demais, a gente continua. Vamos ver aqui. Mas ela deve estar tentando, né, achar um modo de voltar online. Caiu, ela conseguiria voltar pelo telefone no 4G, né? Vamos ver se ela. Oi, conseguiu? Vou. Sem som. Voltei, Pelo só que celular? acontece que está estranho, porque meu computador está funcionando. O que você Meu fala? computador, A a internet? internet. Mas você saiu totalmente, terminou de sair e tentou voltar? Seu Sim, link? agora eu estou desligando o computador para religar para ver se eu Tá. consigo resolver. Aonde que foi interrompido? Você Você escutar? tinha começado a ler a estação quando caiu. Qual estação? A primeira? Não, essa última estação que você estava fazendo Ah, tá. Bom, não sei foi que. há pouco tempo. Qual, você lembra? Deve ser a última estação, acredito. Ninguém que eu saiba viu bem essa história, Isso, porque isso, isso. a Você não tem. imaginação.
Tem mais uma frase só. Eu termino só apenas concluindo que o que me parece que Michelet está tentando fazer justamente é resgatar a historicidade ou a dimensão histórica, histórica propriamente trágica da feiticeira contra a ficção sobre a feitiçaria, contra o prazer de ter medo, como ele próprio diz, a descoberta do prazer de ter medo. Que seria um dos aspectos, esse o aspecto propriamente, digamos, é o romance anti-romance ou é o romance às avessas. Esse seria essa dimensão do romance às avessas. Eu vou tentar voltar aqui para o normal, tá, gente? Eu sigo aqui no celular, mas eu vou tentar voltar para o normal, que é melhor. Obrigada, gente. Mas, tá, ia te perguntar, você encerrou então? Mas você Sim. não cortou, não, não precisava não, dava pra você fazer. Não, mas era realmente Ah, só a tudo citação bem. naquela última. É, tá bom. A citação completa, eu vou ler para vocês, que é essa, que é o finalzinho da Feiticeira, ele diz: "Ninguém que eu saiba viu bem isso, essa história. Porque a imaginação, uma poesia vã e pueril, misturava e confundia tudo. Esse assunto terrível, pura lágrima e sangue, divertia. Quanto a mim, tomei-lhe a peito. Deixei de lado as miragens, as fumaças fantásticas e as névoas vagas nas quais os demais se compraziam. O verdadeiro sentido da vida vibra nas diversidades vivas, torna-as sensíveis e visíveis. Ele distingue, caracteriza. E assim que deixam de ser sombras e contos, para se tornarem seres humanos, vivos e sofredores, eles se distinguem e se classificam." Ah, que é um dos momentos em que ele. É uma nota do Notas e Esclarecimentos, né? Que me parece ser muito claramente um momento em que ele vai no coração de uma certa literatura gótica, da literatura de feitiçaria, da literatura de invenção em torno da feiticeira, do prazer de ter medo, e dessa, digamos, banalização que gera um pode ser insensível, né? A suspensão da crença, digamos, no mau sentido da palavra, enquanto todo o esforço dele é para justificar ou para fazer crer historicamente na realidade da feiticeira e no horror que leva a isso, que leva à feitiçaria moderna. Enfim, esse é o aspecto romance às avessas, romance anti-romance. Pensando aí no horizonte literário, né, mais imediato, literário ficcional mais imediato do século XIX, para a feitiçaria. É isso. Vou tentar voltar aqui. E, Está Juliana, estranho? as traduções que você leu são a sua tradução, né? Você falou com o pessoal, você vai publicar a tradução da Feiticeira, primeira versão completa, né, no Brasil, né? Fazendo sua propaganda. Quando é que Na vai verdade, sair? tem. Não tenho certeza ainda absoluta. Eu estou terminando a última revisão, porque eu estou botando nota, nota, inclusive nessas referências, que às vezes a gente fica meio perdido, mas que eventualmente, para um leitor do Michelet, a pessoa matava a pau ali na hora. Né? A pegadinha com Felipe o Belo, por exemplo, eu caí nela durante muito tempo, mas provavelmente um leitor do Michelet não cairia, porque essa história era muito conhecida, do Felipe o Belo. É mais ou menos como, sei lá, uma Carlota Joaquina, né? Enfim, e eu estou anotando o livro todo. E aí eu entrego para a edição. Aí vai depender da Alameda, né? Quanto tempo eles se movimentam para a tradução. Mas, enfim, agora eu voltei. Espera aí, gente, eu vou Tudo sair bem. daqui e vou para outra. Ok. Vamos passar então para
A última pessoa que vai apresentar hoje é a Marina Leite Gonçalves. Nós vamos dar um pulo de volta aqui para o Brasil. Tem Machado em todas as sessões, né? Ele ficou espalhado, né? Então, a Marina vai apresentar Machado, Elite Letrada Imperial, uma leitura social e estética das personagens masculinas em Helena e Yaya Garcia. Por favor, então, Marina. Boa tarde, pessoal. Se durante a apresentação eu der alguma crise de tosse, vocês me perdoam, que eu também estou saindo de um Covid que eu tive há 30 dias atrás, mas ainda não me recuperei, ainda estou tossindo ainda. É, a minha comunicação, né, na verdade, um recorte que eu trago de uma dissertação de mestrado que eu defendi em 2011, em que eu trabalho as personagens dos primeiros romances na machadiana, a gênese, né, dos quatro romances machadianos. E hoje eu trouxe aqui, né, uma leitura social e estética das personagens masculinas Helena e Yaya Garcia. Eu parto daquela questão de alguns historiadores que falaram sobre uma elite letrada no Brasil aí das últimas décadas do século, da segunda metade do século XIX. Né? Eu trabalho com o Sodré, com Holanda, o Sérgio Buarque de Holanda, o Sodré ele vai dizer que a marcha das elites dirigentes da nossa nacionalidade, ela pode se caracterizar em poucas e breves linhas. Uma elite portuguesa, né, que se funde na terra e que perde pouco a pouco as qualidades fundamentais do senso realístico com que resolvia os problemas políticos. Uma elite agrária que desce dos altiplanos e provém das lavouras para dirigir o país após o regresso da corte de Dom João VI, e uma elite de letrados, provindos da urbanização lenta da vida brasileira, da desagregação da grande propriedade, da formação gradual de uma classe média que nos governa até hoje. E essas personagens machadianas nesses primeiros romances, né, as construções das personagens masculinas, aí nos romances Helena e Yaya Garcia, atende à possibilidade dos narradores articular as representações dessas personagens, né, a essa proposta de elite diplomada que surgia aí na sociedade, né, no final do século XIX. Contextualizando, nós estamos falando de um período de transição do Império para a República, e do romantismo para o realismo, que são o tempo marcado nesses textos dos primeiros romances machadianos. Aí nós partimos do pressuposto, né, que os narradores, ao, né, trabalhar essas personagens, ele propõe aí, né, um projeto de modernidade para o Brasil, ou seja, uma renovação estética para a literatura, e também uma leitura social. Aí nós vamos percebendo esses narradores uma perspectiva de narrador cronista, ou seja, de um crítico que analisa os fatos e costumes do seu tempo. E nós temos duas perspectivas sobre essas personagens: um projeto social, né, que seria a elite letrada, que poderia ser o impulso motivador da fase urbana da civilização brasileira, e um projeto estético. Já surgia nesses primeiros romances machadianos configurações de personagens masculinas que atendiam o viés de uma estética realista versus aquelas personagens românticas da literatura do romantismo. Então, nesses primeiros romances de Machado, atuam simultaneamente personagens que professam uma ideologia romântica e outras que atendem à ideologia realista. Personagens que vivem de renúncias e conformismo social e outras que subvertem os condicionamentos sociais para cumprir um modelo moderno de relações afetivas, que era a intenção de uma proposta modificadora no âmbito social e literário. No primeiro romance, nós vamos ter a personagem Estácio, né, que é uma construção social
que o narrador vai trabalhar em relações resumidas ao familiar e ao afetivo versus interesses impessoais necessários ao Estado moderno. Estácio, ele é uma construção estética proposta, ou seja, uma proposta de masculino que contempla os padrões de conduta do homem cordial dentro dessa sociedade do século XIX. Então, essa personagem masculina de Helena, que era um modelo de classe, de elite dirigente, ou seja, que seria aí os diplomados da época, ele tem, né, o narrador vai usar as experiências dele na narrativa para desvelar o processo de falseamento ideológico em que se formou essa elite na sociedade brasileira do século XIX. O Inácio é filho do conselheiro Vale, né, do finado conselheiro Vale, um homem que pertencera à hierarquia das primeiras classes da sociedade, e o narrador apresenta o Inácio como um jovem de 27 anos e formado em matemáticas. Na descrição, né, que o narrador faz de Estácio, ele afirma que o matemático deveu a vontade e a paixão do saber à figura notável que fez entre seus companheiros de estudo. Esse fato é esteticamente significativo para o ambiente social em que a personagem machadiana se movimenta, porque a dedicação deles às teorias aplicadas na academia poderia servir como préstimo ao espaço público da época. Estácio receber o título de doutor em ciências matemáticas. Esses cursos destinados ao ensino das matemáticas e ciências físicas e naturais ministravam também as doutrinas próprias da engenharia civil. Assim, a preparação de Inácio, que ele recebera, abria a possibilidade de uma eficácia frente aos novos desafios sociais da sociedade brasileira. A integração social de Estácio e o aspecto da modernidade no Brasil, entretanto, se faz de forma limitada na obra. A figuração de homem adaptada às condições de bom decoro, de mérito e responsabilidade individual funciona como despistadora de sua verdadeira identidade. Na verdade, o Estácio, ele era guardião de valores e tradições trazidas de sua condição de classe, que será o maior entrave desse masculino nas propostas de uma sociedade moderna. Então, as ações desse masculino Helena ocupam o espaço do entre-lugar na sociedade em vias de urbanização, porque ele oscila entre a perspectiva de assumir seu lugar nessa nova elite dirigente e a dificuldade de apagar os costumes herdados da velha elite agrária que entrava em decadência. O Antônio Cândido, na introdução dos Raízes do Brasil, ele diz que onde pesa a família, sobretudo em seu molde tradicional, dificilmente se forma a sociedade urbana de tipo moderno. E esse foi o principal malogro do doutor matemático em sua inserção nos planos de modernização da nação. As personagens machadianas, né, masculinas, na verdade, eles carregam sobre si o peso da educação familiar que receberam. O Gledson, ele observa, cito, que Bento é o sucessor do Estácio, de Helena, e do Jorge, de Ayá Garcia, crianças mimadas, despreparadas para enfrentar o mundo real, que fracassam ao se defrontar com ele sobre a forma da mulher a quem amam. O narrador machadiano não deixa passar despercebido que o caráter de sua personagem, Estácio, recebeu maior influência do lado feminino da família Vale. Cito, seu caráter vinha mais diretamente da mãe que do pai. Esse jogo narrativo sutil elaborado em Helena, ou seja, a criação de uma personagem que admitisse em sua encenação a irrupção das verdades ocultas dessa classe, as contradições de sua participação social. Então, o narrador aí, né, ao criar Estácio, ele traz uma figuração social e pessoal contraditória.
o Estácio, ao mesmo tempo que ele defende ideias abolicionistas, ele trazia a casa repleta de escravos. Ele fazia parte de uma elite letrada urbana, mas repudiava o barulho exterior. É, ele via com maior característica em Eugênia a futilidade, entretanto, ele recebe ela como esposa. Ele considerava a política uma noiva inoportuna, mas ela aceita concorrer à cadeira de deputado. Né? O narrador, então, ele precisa de um pretexto literário para penetrar no mundo patriarcal fechado dessa personagem masculina. Então, ele passa essa função ao feminino, para Helena, que no enredamento da trama será a motivação para o desvelamento total da personagem social, da personalidade social desse masculino. Ela é o agente que entra na narrativa para interromper o repouso do meio familiar, colocando Estácio em movimento. Ao contrário de Estácio, Helena, ela carrega em sua essência a mobilidade, o desejo de correr risco, o senso de independência. O próprio Estácio associa a uma mulher cerebral, quando propõe que ela deveria ter nascido homem e advogado, dada sua habilidade para defender causas. Aí, a possibilidade de incesto que há na obra, né, é um pretexto literário para trazer experiência ao masculino. Seria, na verdade, uma probabilidade de ruptura das virtudes familiares corporificada na figura desse feminino, chave que abriu ao masculino as experiências sórdidas necessárias à sua evolução. Helena aparece como desencadeadora da raiz do mal, aquela que faz ressurgir a má erva que estava suprimada no inconsciente do masculino. O surgimento de elementos antifamiliares encarna a noção de impessoal no indivíduo necessário ao Estado. Helena encarna as exigências imperativas das novas condições sociais urbanas em luta contra o invólucro doméstico que reveste a figuração de Estácio. Só que há um entrave. O masculino não atende à evocação das seduções desse novo espaço pretendido para ele. Logo após passar pela experiência da revelação de ter transgredido os paradigmas religiosos e familiares desejando a própria irmã, Estácio recebe outra revelação de que ele e Helena não compartilhavam dos mesmos laços sanguíneos, o que lhes isentava da interdição do incesto. Desmanchado o parentesco fictício entre os dois jovens, qual impedimento haveria para uma aliança com os mecanismos modernos dessa sociedade? As conquistas das reformas sociais seriam atendidas pelo masculino e Helena? O desfecho da narrativa machadiana nos leva a acreditar que com Estácio as reformas pretendidas não haviam chegado a uma maturidade plena. Cito Machado. O nosso diplomado permanecerá irredutível ao barulho do mundo cosmopolita, porque está muito apegado aos valores de sua classe primária. Assim, roto o vínculo, restituída a verdade, ele conhecia que a voz da natureza, mais sincera e forte que as combinações sociais, o chamavam para o outro, e que a mulher destinada a amá-lo e ser amada era justamente a única que as leis sociais lhe vedavam possuir. Estácio é uma caricatura das incoerências em que se formava a futura elite diplomada dirigente. Uma elite que defendia planos liberais para a nação, mas que ainda não estava preparada para assumir os novos contratos amorosos da sociedade moderna. Estácio não sustentará essa nova sociedade, pois ele estava preso ainda aos laços da pátria primeira, que era a oligarquia rural. Já em Ayá Garcia, nós temos aí o Jorge, que é um personagem aí em transição, né? E ele vai sintetizar o processo narrativo iniciado em seu predecessor, que é o Estácio. Nós temos, na verdade, na fabulação de Jorge, um homem devi. Aí nós temos uma estratégia narrativa de três momentos de encenação da personagem. O primeiro tempo, que é anterior à Guerra do Paraguai, né? A gente vê uma construção social de Jorge com dandismo e mobilismo, uma face social do trabalho se anula
para sustentar a vaidade do sujeito, o próprio narrador chama ele de almofadinha da rua do ouvidor. Nós temos nesse primeiro tempo uma construção estética, que o Jorge ele tinha lá um espírito imaginoso, estéril, né, dentro daquele perfil de mocinho romântico. No segundo tempo, que foi durante a Guerra do Paraguai, nós temos uma metáfora do homem fazendo-se, ou seja, para uma promoção social e estética do masculino, um ritual de transição de uma condição à outra. E no terceiro tempo, que foi pós-guerra, né, do Paraguai, nós vamos ver aí já uma construção social de masculino no abandono dos antigos vícios, e com desenvolvimento das relações impessoais necessárias ao Estado moderno. E temos uma construção estética, né? Um masculino com visão realística do amor e o afastamento da influência sentimentalista do primeiro momento. Em Helena, Estácio tornou-se um projeto vazio para os planos sociais do narrador, porque a figuração dele estava preenchida pelos paradigmas dos seus laços de sangue, de classe, que ele não conseguiu contestar. Em Yaya Garcia, temos um narrador driblando esse meio, despendendo maior energia para fraturar as acentuadas resistências desse sistema. Primeiro, o narrador transplanta Jorge para longe da mãe, libertando dos vínculos domésticos. Para assegurar essa independência simbólica, ele decide pela morte de Valéria, fazendo desaparecer o incômodo do impedimento familiar na permuta de classe social. Então, livre das forças opositoras na promoção social de sua personagem, o narrador engendrará uma nova situação, tentativa de uma nova configuração de casamento. Ele terá que ser criteriosamente seletivo na escolha do feminino. É quando esse narrador, ele traz para a narrativa duas propostas de feminino. A Estela, que era um feminino de virilidade moral, cuja força do orgulho a proibia de sonhar outra posição que não fosse a sua, né, que é a classe social baixa. Então, com a Estela, esse narrador viu uma negociação impossível. Mas ele vê, enxerga na Lina Garcia uma ambição, né? Uma personagem que desejava as glórias da elite imperial e ganhava, e desde criança, um luxuoso piano que custou quase todas as economias do pai. E o narrador vai ver um reflexo da possibilidade de negociar esse feminino nos projetos matrimoniais modernos. Aí o narrador, ele articula o caráter de Estela e Yaya Garcia para apontar as disjunções entre os dois femininos. A lei dos contrastes tinha ligado, aí cito Machado, a lei dos contrastes tinha ligado essas duas criaturas, porque tão petulante e juvenil era a filha de Luiz Garcia, como refletida e plácida a filha do senhor Antunes. Uma ia para o futuro, que é a questão da filha aí, né, do Luiz Garcia, e a outra vinha do passado, que é a questão aí da Estela. Aí o narrador, ele vai capacitar a Lina Garcia para jogar, e a mocinha, ela vai se mostrar ótima jogadora. É, nesse jogo, né, de acordo com a astúcia da filha do funcionário público, já estava definido quem sairia vencedor, cito Machado. Quando é o casamento? O dia não sei. E depois de uma pausa, mas que há de se fazer é certo, ou eu não sou quem sou. A engenhosa moça machadiana aceita ser peça fundamental no jogo armado pelo narrador, porque completa a descida de um herdeiro da aristocracia rural a uma posição abaixo de sua classe, e acima de tudo completa o apagamento de todo o seu passado sentimental. Jorge, o personagem masculino Jorge, ele vai servir de intermediário para o narrador cumprir em sua figuração as expectativas não efetivadas em seu predecessor Estácio. E nós temos em Jorge também, lá na conclusão de Yaya Garcia, a possibilidade escrita de um romance por essa personagem, que vai cumprir o papel metaficcional na obra, né? A redefinição do papel da elite imperial ociosa
nos projetos sociais e literários modernos, porque Jorge, na verdade, ele vai ser o porta-voz de um novo tempo de propostas estéticas para a literatura machadiana, a elite privilegiada que escreve. No caso aí, Dom Casmurro, né, o Brás Cubas, em seus romances, né, posteriores. Então, fazendo as considerações finais, a representação das personagens masculinas Helena e Yaya Garcia simula um processo de escrita cuja intencionalidade é trazer para a cena narrativa a figura de uma elite que representava a versão urbana do Brasil imperial, para com ela reler as metáforas da sociedade em mudança. As personagens masculinas estudadas surgem não só como forma de releitura dessa nova configuração de homens urbanos, mas como possibilidade de fabulação de novos modelos estéticos para atender às aspirações de um novo paradigma social e literário. O resultado dessa busca apresenta-se claramente na última narrativa analisada. Com Jorge, o narrador machadiano convoca uma nova arquitetura narrativa, não só para a sociedade literária, mas também para o projeto ficcional do seu autor. Ali onde Jorge propôs a escrita de um romance autobiográfico, insinua-se o ainda não gestado narrador, que será a posteridade de outros romances machadianos da fase realista. Desenlace de interpretação que convida-nos a olhar para esses romances como escritas que possuem também uma singularidade e potencialidade de reflexão, né, para os meios acadêmicos. Obrigada. Obrigada, então, Marina. E, gente, então nós temos esse resto de tempo, uns 30 minutos, para a gente poder conversar. Se alguém quiser fazer questão, fazer comentário, por favor, pode partir direto aí para o microfone. Posso, André? Eu fiquei curiosa, claro, em relação a associar que a Juliana apresentou. É um texto que eu não conheço, assim, praticamente, né? E eu acho que foi escrito antes ou depois do Povo? Depois do Povo, né? Escreve depois do Povo. E eu tenho a impressão que é um texto em que tem uma recuperação, né, da figura da, né, da bruxa, e recolocando ela num contexto, né, de marginalidade, de opressão, etc. Eu queria que tu falasse, Juliana, esclarecesse um pouco para mim, assim, a esse respeito, né, dessa recuperação da imagem, da figura da bruxa, e também está num contexto, bom, não é um contexto romântico, né, mas não é mais, né, mas precisamente como é que o Michelet promovia, né, isso, e fazia essa, na verdade, essa ruptura ou essa revisão, né, com uma definição, com uma perspectiva, né, negativa da imagem feminina e tal, né, para esclarecimento à minha ignorância aqui em relação a esse texto. Porque eu também falei um pouco da questão medieval, né, a Jorge Sondo fala, mas exatamente uma perspectiva distinta, que é a do maniqueísmo, no sentido mesmo de confinar, né, negativamente aquilo que vem do feudalismo. Se eu tivesse tentado, eu podia ter puxado um fio, que é ele dando uma piscada para Jorge Sondes, no epílogo, só que é uma piscada, ele adorava, ele gostava muito dela pessoalmente, né? Eles já tinham uma ótima relação de amizade, o mesmo grupo, mas, enfim, ele bate na Consuelo, dizendo, ele chama ela de uma mulher de gênio, com um belo coração, crever nos dois espíritos em cuja luta da Idade Média, né, em luta na Idade Média, crever os dois espíritos no final se reconhecendo, se aproximando e se reunindo. Uhum. E ele vai dizer, adorável ideia feminina. Outros também sonharam isso, ele cita,
E aí ele termina dizendo: e o que penso, sabe o Merlin? Aí é uma referência ao Edgar Quinet, que tinha acabado de publicar o Merlin Encantado dele. Que Satã, se desarmar, só o fará no juízo final. Só o fará no último dia, no dia do juízo. E então, no final, no fim da história, né? Que, no fim da história, realmente. E que então, pacificados, lado a lado, podem dormir a morte, uma morte comum. Ele dá uma acertada na ação, mas, enfim, ela estava acostumada com isso, que ele fazia isso com ela mesma. O contexto é um contexto, né? O povo de 46, a feiticeira de 62, com a rapidez de publicação do Michelet, né? Enfim, muito comum a eles todos, né? Assim, basicamente é um, dois títulos ano. Então, já tinha corrido muita água, hein, né? Principalmente os sete volumes da história da Revolução Francesa, que aí, e uma retomada da história da França, que ele tinha deixado inconcluída, não concluída. A Feiticeira se dá, inclusive, num dos intervalos, ele está terminando a história da França, os últimos volumes, são 17 volumes originalmente. Aí ele. Tá, acho que está faltando uns dois ou três, quer dizer, está faltando do nosso ponto de vista, né? Eu sei que está faltando, porque eu conheço o final da história, mas enfim, está faltando pouca coisa. Ele para e vai para tratar da feiticeira. A gente tem pouca nota contextual muito explícita a respeito disso, mas o fato é que a feitiçaria, o tema, né, o problema, digamos assim, o problema histórico da feitiçaria ao longo de toda a obra, desde o início da obra do Michelet, desde os anos 30, isso está passando na mão dele. Uma hora ele diz, ele fala que esse tenebroso assunto já passou e repassou pela mão dele. E ele vai dando tratamentos um pouco diversos a isso, até que a feiticeira realmente aparece como uma resposta que ele não tinha dado à questão, mas ele já tinha enfrentado a questão algumas vezes em outros volumes de História da França. A grande novidade, o tratamento que ele dá tende a ser sempre um tratamento, já que se falou do povo, né? Um tratamento muito, muito atento ao caráter popular do fenômeno, principalmente no seu início. Ao fato de que, a ler os manuais de caça às bruxas, que vão estabelecer um pouco quem é quem ali na jogada, como reconhecer a bruxa, como é um fenômeno majoritariamente de interior, é rural, muitas vezes rural ou semi-rural, e a partir de, somente a partir do século XVI, realmente, que você começa com grandes processo em larga escala em zona urbana. E ele cobre isso na feiticeira, ele já tinha indicado isso algumas vezes pregressamente. Mas a feiticeira, na verdade, essa primeira parte da feiticeira, ele vai sustentar primeiro isso, né? Essa feiticeira, no fundo, ela tem uma identidade de uma revolta popular, ela é uma revolta, infértil, ela é uma revolta incapaz de se concretizar de uma maneira positiva, é uma revolta negativa, de pura negatividade, mas ela é uma revolta popular. E o único traço de positividade da feiticeira, que enfim, ela é uma personagem ambígua, essa do primeiro livro, bastante ambígua, a positividade dela é o fato de que, como pelo grande princípio sactânico de pôr às avessas tudo que é, né, a ordem estabelecida, ela põe às avessas um princípio medieval, católico, ao ver dele, que é a da danação da ordem natural. E ao colocar às avessas isso, promovendo a ordem natural, ela. Para o Michelet, essa é a tese que vai deixar, inclusive, os amigos dele apavorados quando leem o livro, vai dizer: ali está a pedra de fundação da ciência moderna. É na feitiçaria, é na prática feiticeira, que está a pedra de fundação,
da recuperação da natureza, ou enfim, de uma certa maneira, Galileu é possível por causa da feiticeira. O humanismo renascentista é possível por causa da feiticeira, e inclusive dá para ler o livro como uma crítica ao Renascimento, ao humanismo renascentista, esse movimento da era moderna, do conhecimento na era moderna, dizendo: é porque vocês não reconhecem essa coisa, que vocês também são uma revolução, uma revolta abortada. Essa é a tese assim, mais original com relação à obra do Michelet. Essa insistência, ele usa muito Paracelso, o médico, que vai dizer o tempo todo na obra dele, né? Eu aprendi o que eu aprendi com as feiticeiras e com os como é que chama? Pastores, que tá no limite do satanismo também. Então, ele atribui então a personagem feminina, sem nome, completamente marginalizada, a fundação do princípio, da razão moderna. Só isso. Mas não diz que ela... diz só que ela é a primeira pedra, é a primeira pedra do altar, e que depois, os que vêm depois, negam essa pedra. Então, esse é o esforço. E é uma pedra popular, né? Uma pedra, enfim, é a barbárie. A feiticeira está num cenário bastante, bastante bárbaro, em todos os aspectos, né? A segunda parte do livro, basicamente, é uma retomada, inclusive, de capítulos já publicados de história da história da França, dos diversos volumes de história da França, em que ele vai cobrindo. Fazer uma crítica ao Sprenger, né? Fazer uma leitura cuidadosa do que é o Manual do San... da, da, um Martelo das Feiticeiras, enfim. E principalmente focado na França, e aí o final são os quatro grandes casos de Inquisição, né? De acusação de feitiçaria, de pacto demoníaco. O último é do início do 18, que ele cobre de uma maneira bastante até razoável, assim, bastante. Não tem Satã. Só que na primeira parte tem. Tá? Tem o Satã, mesmo. Tem o Satã. Tem um personagem. É Satã e ele fala. Assim começa, né? A feiticeira. Enfim, o diálogo, o pacto é um diálogo. O pacto é um capítulo até muito curto, mas é um diálogo. É os dois estabelecendo as condições do contrato, né? Assim, mas o que ele visa basicamente é isso: é uma recuperação. Ele vai dizer: olha, ali está a primeira pedra de fundação do que seria, digamos, essa nossa fé humanista moderna, a fé revolucionária. Tá ali o que a gente deveria ser. Tá ali a primeira tentativa abortada, completamente abortada. Ele não vai achar que ela, enfim, que a feitiçaria representa a feitiçaria é história esquecida. Tá? É história dos vencidos no sentido radical do termo. E o ponto dele é dizer, retomar isso, é retomar os nossos princípios, é que a gente entenda de onde a gente vem. O livro, como toda a obra do Michelet, é muito dirigido ao presente, ao seu leitor imediato. É um livro que ele força a mão. Tem um momento, inclusive, que eu acho muito interessante, que eu trabalhei num outro texto. É uma hora que ele faz uma metáfora da tênia para tentar explicar o que é a possessão, o que é se acreditar possuído, que é necessário para você entender o que é o diabo, né? O que é esse diabo medieval, esse diabo, a onipresença. Pouco a pouco, esse diabo se transformando na principal crença, e ele vai datando os concílios que vão estabelecendo o diabo, né? O diabo está aqui, o diabo está lá, que ele usa uma metáfora da Artemis. Ele fala, é como, né? Ele está insistindo com o leitor: é preciso que se entenda o que significa ser possuído, é preciso que se entenda o que significa. Ele fala: olha, a Artemis.
E aí é muito interessante, porque no contexto, eu depois estudando, entendi, aprendi isso, né? No contexto, a Tênia é a última descoberta médica. É a mais recente novidade científica do momento que estava, assim... porque eles... assim, descoberta científica, que eu digo assim, eles começam a tentar domesticar o animal. E tem uma profusão de tratados científicos médicos no momento, inclusive explicando como é que a tênia está na etiologia dos mais variados males, tanto gástricos quanto espirituais. Assim, aí, eles fornecendo hipóteses sobre a tênia, né? Ah, não, a depressão, o olhar surumbático, nananã, isso é tudo, pode ser tênia. Ah, então, ele cria essas armadilhas para pegar o leitor do seu tempo mesmo, para dizer, olha, eu não quero que vocês acreditem no Satã, eu preciso que vocês acreditem que ela acreditou e que não era possível não crer naquele momento. Esse é o grande ponto, esse é o grande esforço dele. Não era possível não crer, todos acreditavam, e esse é o horror. Esse é o horror maior, né, junto. Esse é o horror metafísico do momento, esse é o horror filosófico daquele... essa é a herança maldita da igreja. Com relação ao romantismo, que você perguntou, vou falar muito, assim, rapidamente, mas eu tenho uma certa dificuldade em encaixar o Michelet no romantismo. Muita dificuldade, na verdade, não é nem uma certa. Eu tenho muita dificuldade, eu acho que ele resiste o quanto pode, para mim, o Michelet está muito mais próximo, na verdade, da literatura do século XVIII, das luzes, da filosofia das luzes. Ele é muito mais um herdeiro deles do que um herdeiro propriamente dos românticos. Mesmo que ele tenha com personagens do romantismo francês uma relação de respeito, eventualmente de admiração, uma relação de amizade, mas eu acho que assim, o dado, ele bate muito na literatura, e quando ele bate muito na literatura, ele bate na literatura, na autonomização da literatura, que eu tenho muita dificuldade de dissociar por completo do projeto romântico, mesmo quando ele é romantismo social. Mesmo quando ele tem a vertente sandiana, sabe? Assim, a consciência do papel da arte da criação e da sua autonomia, de uma certa forma, mesmo quando se atrela. Isso. E, além disso, é louco, até traduzindo Michelet, isso fica muito mais sensível. Isso é um problema para mim, foi um problema para mim como tradutora. Ele consegue fazer. É difícil até dizer, o texto é bom, mas é muito ruim ao mesmo tempo também, ou é muito difícil. Por quê? Porque ele quebra o texto o tempo inteiro. Esses blocos que eu estou falando, às vezes ele quebra no nível da frase. Ele é um péssimo narrador. Vamos pensar no que é um bom romancista, né? É o cara que você não precisa. Você não precisa pensar além, ele está te dando tudo ali, né? Você vai com ele. Ele pode te criar alguma dificuldade, uma armadilha, mas você vai com ele. O Michelet não te deixa com ele. Sabe? Ele inventa uns negócios, de repente, ele perde a paciência. Ele põe assim, etc, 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 etc. Ele está lá num pleno momento lírico e começa, etc, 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 etc. Do tipo, vocês entenderam? Ah, ele está contando uma história, assim, está lá a menina fazendo tal coisa, você está lá, não, a menina está fazendo tal coisa. Aí ele vira e fala assim: vocês estão entendendo o que eu estou falando? Você fala, cara. Então, eu acho que esse boicote ao texto, o boicote ao livro, boicote à ficção, boicote, sabe? Boicote até à história, isso é muito claro nele. Ele tem um profundo. Ele fala que ele gosta de fazer uma história não convencional. Que ele não faz essas histórias convencionais. E o tempo todo ele fala: oh, gente, a história não está aqui no livro, não. Vocês estão aqui distraídos, achando que isso aqui é uma besteira, que isso aqui é uma maravilha, que vocês estão aprendendo alguma coisa. Vai lá para a rua. Está lá. Olha o cara passando ali, olha o vendedor de não sei o que passando ali. Vai lá com ele, vai conversar com ele, que ele viveu a revolução. Vocês querem saber o que é a revolução? Não vem aqui, vai lá. Sabe, esse tipo, que às vezes dá momentos muito bonitos e líricos.
mas e sem sombra de dúvida, tem uma potência narrativa, assim, ele é capaz de escrever, eu acho que ele escreve bem, enfim, não estou atrás há tanto tempo, mas ele é como se houvesse todo um esforço em cada livro, e aí isso está na Feiticeira, isso tem na obra inteira. Você está no livro e ele te põe para fora, sabe? Fala, não, não está aqui, sai daqui, vai agir, tá? Não está aqui, não, não, não venha para cá. E história tem que ser isso. Nesse sentido, é aí para mim a birra dele com o romance. Porque o romance, ele mesmo com o engajamento social, de uma certa maneira, ele te permite esse aconchego de ali, pelo menos, as coisas, ali no campo da imaginação, as coisas se resolvem, você entendeu? Naquele campo do pode ser, as coisas acontecem. E eu acho que essa talvez seja a principal briga dele com o romance, com o romantismo, com os amigos literatos, com quem ele andava, enfim, de gente que ele gostava, respeitava e tudo, que é esse perigo do se deixar seduzir, né, por uma solução artística, basicamente, ou pela arte, uma solução pela arte, mesma arte da história, né, mesma arte do discurso histórico. Então é isso. Eu queria aproveitar até para te fazer uma pergunta, Beatriz, se eu puder. Eu fiquei pensando nessa coisa do inacabado da revolução, né, dessa revolução inacabada, dessa revolução, na verdade, duplamente, né? Eu não li o Maupassant, tá? Até já baixei, vou ler. Não tinha ideia, e eu tenho uma queda pela Sand, ela é uma das minhas autoras de infância, sabe? Assim, então, eu tenho. Né? Além do fato dela é o máximo, né? Ela pegou todo mundo que importa no século XIX francês, né? Né? Poxa, a mulher. Do Chopin, cara, depois dessa. Depois dessa, né? Não tem nada. O Chopin, Lisse. Não, e o Musset também, outro gato, inclusive. Enfim. Mas, enfim, além da inveja, então, eu fiquei pensando. Esse inacabado da revolução parece ficar figurando no romance o tempo todo, né? Porque também a revolução ela nem começa, né? No enredo romanesco, ela não é narrada, o romance acaba antes, né? E se eu te entendi, a sua leitura é de pensar então que assim é quase como se a Sand assumisse nesse romance que a única que a saída para esse acabamento só na utopia. É isso mesmo, só na utopia. Não, não, não há campo possível, né? Só no campo da utopia, enfim, que seria a versão boa da lenda, digamos assim. A versão boa da lenda, é exatamente isso. A versão positivada da lenda. Saímos da brutalidade e entramos no campo de uma outra lenda, mas ainda. Né, uma possibilidade fica como uma possibilidade futura, né? Claro, vamos dizer assim, o campo todo filosófico ou ideológico, ele está armado, né? Ele está armado pelo iluminismo, né? O Rousseau fez as suas orientações pedagógicas no Emile, que ela segue rigorosamente, né? Os ensinamentos aí do seu amante, né, para ele se civilizar, afinal de contas. Então, Voltaire, né, a poesia, né, a antiguidade, enfim, né, Desculpa, Beatriz, eu caí de novo. Eu não sei o que está acontecendo, porque não está aparecendo no meu computador que eu estou caindo. Está tudo tudo normal. aqui. Não, agora tá, retornou. Não, então, o que eu estava dizendo é que sim, eu acho que ela
Daí essa dimensão que a gente pode chamar de filosófica, e essa questão filosófica a ser resolvida, né, que está indicada lá pelo primeiro narrador, que é, a rigor, uma perspectiva, digamos assim, utópica, né, na medida em que a gente está lidando com projetos, com modelos de sociedade igualitária, com modelos de justiça, com contrato social de Rousseau, né, com referências, né, elaboradas, né, muito claramente definidas como projetos, como modelos de sociedade. Então, ela tem ela, vamos dizer assim, retoma esse manancial, né, da filosofia do século XVIII, né, e não é para menos também que os eventos estão concentrados aí, exatamente no, né, no final, aí, no reinado do Luís XVI, né, e vamos dizer assim, promove, né, por meio dos seus personagens, exatamente esse pensamento que poderia, né, ou que deverá fundar, né, uma nova sociedade. Do ponto de vista da história, a revolução já foi feita, né? A revolução já foi feita, já tivemos o Napoleão, né? No início ela era uma defensora de Napoleão, enfim, era ligada, o pai dela, né, familiarmente, tal, tinha sido funcionário do Bonaparte, tudo mais. Então, já tivemos a experiência, depois do Bonaparte, da processo de restauração também, né? Enfim, que também traz todos os traumas aí que a gente conhece com a retomada, né, do trono pelos Bourbons, né, ou do poder central pelos Bourbons. E depois com a Revolução de 30, que também se mostra, lá pelas tantas, muito distante, né, de qualquer projeto mais popular, mais igualitário, mais, né, e ali, exatamente quando ela escreve esse livro, né, exatamente quando ela escreve o Maupas, me parece que tem um elemento muito pessimista, né, nesse momento. Tem algo que a lança num projeto ilusório, vamos dizer assim, né, em relação a essa realidade histórica. De um lado é interessante, porque ela lida com o problema, né? Ela aborda diretamente, como eu disse, aborda diretamente a Revolução Francesa, né? Fala dela, né, discursivamente, mas tem algo do inviável aí, né, concretamente, e que com qual ela lidar, né, de uma forma ficcionalizada, assim, né, nessa construção que me parece uma construção simbólica, né? Parece algo, né, da ordem mesmo do tópico. Normalmente se fala muito do Rousseau, o Rousseau como uma grande referência, mas para mim é um texto que remete muito ao Voltaire, né? Remete muito ao Voltaire, remete muito a uma certa agilidade também, né, na construção narrativa, ao Voltaire, a ideia da viagem, né? Tem um aceno ali que me parece que é muito dessa construção crítica, irônica, satírica, de uma certa maneira, né? Mas otimista nesse sentido, de que ela constrói essa possibilidade futura, e o final é feliz, né? A gente tem um final feliz que se resolve efetivamente. O casamento acontece, eles têm 6 filhos. E quando ele está narrando essa história em 37, a fada, né, que a transformou, ela já está morta, né? Que o transformou já tá morta, né? E então é um final feliz, efetivamente, né? Uma espécie de conto de fadas, dá para fazer uma leitura, né, por aí. Mas é isso. Gente, a gente tinha tanto o Tiago quanto o Daniel levantaram a mão, queriam fazer questões também, gente. Eu não sei quem levantou primeiro. Vai. Tudo bem, Tiago. Vai, Tiago. tudo bem, certinho lá. Parabéns a todas pelas excelentes comunicações. Minha pergunta é para a Beatriz. Vou tentar ser conciso por conta do tempo.
Você diz, o romance que infelizmente eu não conheço, perdoa minha ignorância para assuntos para além do canal, do canal da Mancha, que o romance por vezes se denomina romance ou conto, não é? Que é uma espécie de ambivalência terminológica quanto ao gênero. Na Grã-Bretanha, na primeira metade do século XVIII, emerge com bastante consistência a designação genérica de tale, né, que a gente pode traduzir como conto, que é utilizada para designar romances de temática regional, né, ou das internacionalidades ambientadas na Escócia ou na Irlanda, ou também de temática política. Né. Vários desses romances são chamados de national tales, moral tales. Eu queria especular com você se essa designação genérica, se ela cruza o canal, porque, na verdade, ela vem da França do século XVIII, né? Os contos filosóficos do Voltaire são traduzidos como o Philosophical Tales, e se você associa a designação tale para romances de cunho moral, político, e se depois, com a associação de uma ambientação política, essa designação é reexportada para a França, e a George Sand, de certa maneira, está dialogando com esse modelo, com essa tipologia britânica. Obrigado. Obrigada pela pergunta, Thiago. Eu não sei te dizer rigorosamente se há um cruzamento, né, aí com essa forma para além da Mancha, olhando desse lado aqui, né? Eu não saberia te dizer ao certo, né? Porque mesmo em francês o termo conto, né, ele é meio fluido, assim, né? Também ele tem uma amplitude, né? E me parece que aplicado ao Maupassant, o conto ali, ele está designando esse dado da narração, né? Não do reci, né? Com a construção da verossimilhança e tal, né? Ligado ao romance, à construção do, mas há uma linha, né? Uma linha que tem uma certa linearidade, vamos dizer assim, que está ligada com essa oralidade. E também o conto de fadas, exatamente, né? A ideia propriamente da lenda, né? E do maravilhoso. Então, me parece que a associação é essa, né? Mais rigorosamente. Eu não saberia te dizer, né, se essa fonte aí da sonda, ela poderia, né, como é que é esse diálogo com a terminologia em língua inglesa, né? Obrigado, porque eu tento traduzir National Tales, né? Que eu um dos temas que eu estudei, eu nunca consegui achar um equivalente em português para National Tale. Conto nacional não funciona em português, né? Romance nacional também não é a mesma coisa. Eu queria saber se você tinha pensado para como qual seria a tradução para essa designação francesa como caso de conto. Obrigado. Daniel, dá para você fazer uma pergunta rápida? Porque acho que vai acabar. Sim, sim. Eu vou tentar ser o mais breve possível. Para a Marina, minha pergunta, Yaya Garcia é de 1878, né, que é um ano em que o Machado também publica sobre a literatura realista, né, uma crítica que ele faz, uma resenha e crítica ao Primo Basílio, e assinado por Eliazar, que é o mesmo nome que ele assinava notas semanais. E ali você vê o Machado se aproximando e criticando o realismo também, o que ele chama de excesso de realismo. E aí eu queria, se você pudesse pensar um pouco, a gente tem pouco tempo, né? Será que, então, IHC seria o romance mais realista? Porque eu vejo Memórias Póstumas em diante, acho que sobretudo Memórias Póstumas, como um romance muito antirrealista, e muito, talvez, mais calcado nessa resenha, né? Nesse distanciamento que ele coloca em relação ao realismo. Se você tem alguma reflexão sobre isso, seria então, talvez, a Yaya Garcia o romance mais realista? Porque um defunto autor certamente não é realista. Enfim. Eu entendi. O defunto autor, porque vai para a questão do inverossímil, né? Do fantástico aí.
Mas, assim, na minha perspectiva da leitura de Yaya Garcia, é a questão da construção da personagem mesmo, né? Que o Jorge ele vai fugir daquele sentimentalismo que existia em outras personagens, inclusive as personagens anteriores a ele, nesses quatro primeiros romances. E ele já vê aí uma perspectiva mais realista em relação ao amor, né? Ele vai deixar de lado aquele sentimentalismo que existia nas outras personagens. E essa questão também desse contrato em que há aí entre o pacto, o narrador e a personagem feminina, né? De levar essa personagem masculina a descer naquela classe social nas questões matrimoniais domésticas. A leitura que eu fiz foi exatamente essa. Lógico que nós sabemos que Machado de Assis, mesmo sendo um escritor aí, né, que se encaixa nessa escola aí literária do realismo brasileiro, ele critica esse excesso de realismo lá em Essa de Queiroz, né? Uma crítica que ele faz. Mas eu acredito que ele critica e ele cai no mesmo lugar comum da situação, embora ele traga para a gente aí essas questões sociais, né, que existia na sociedade da época, nessa elite diplomada que não assumia o seu papel aí de trabalhar para o progresso do Brasil na época, mas que estava dentro dessas narrativas machadianas e que merece um olhar, né, especial em relação a elas. Não sei se eu respondi bem a sua pergunta, porque até eu fiquei meio que confusa nessa questão aí, né? Ele é realista e critica o realismo. Mas aí a Garcia já é um romance já que se encaixa mais dentro da escola, né? Junto com aqueles outros quatro romances posteriores a esses quatro primeiros romances dele, em que alguns críticos, né, chamam de romances românticos. Obrigado. Acho que a gente tem que terminar essa última questão aí. Se a gente tivesse tempo, a gente podia discutir muito. Também teria muita coisa para falar sobre isso. Eu ia adorar falar sobre isso, né, André? É verdade, ah, claro. André. André, eu discordo dos dois, inclusive. É por isso que era bom quando a gente podia ou ficar mais, sair para depois tomar cerveja e continuar a conversar. Eu sou favor em Salvador, né? Uhum. Mas próximo, eu acredito, né? O Vitor está aqui, cadê ele? Ah, tá aqui, Vitor, que nós temos que encerrar, não é isso? Isso. Quatro horas. Então, vou desligar aqui a gravação. É isso, gente. Deixa as conversas anotadas, que às vezes, se a gente ainda tiver algum tempo nas próximas duas sessões.